Com o fim de Jezabel se aproximando, e com a produção da sucessora Gênesis atrasada, é bem provável que a Record TV irá apelar para uma reprise na faixa das 21 horas. O Rico e Lázaro é a obra de maior probabilidade a ser reprisada. Prevista para ter 80 capítulos, a previsão é de que Jezabel fique no ar até meados de agosto. O Rico e Lázaro, escrita por Paula Richard, foi estrelada por Dudu Azevedo, Igor Ricci e Milena Toscano.